Olha só, meus amigos, minhas amigas, que bonito ficou os vasinhos. E com as plantas, destacou mais o vaso, né? Aqui eu fiz três modelos. Aqui eu fiz desse jeito, aqui o detalhe, desse jeito. E esse outro fiz com a caixinha lisa. Deixe nos comentários o que vocês acharam. Se você gostou desta ideia de fazer vaso com caixa de papelão, deixe seu like para ajudar o canal a crescer, compartilhe. E se você não é inscrito no nosso canal ainda, se inscreva. Você será muito bem-vindo. O nosso canal terá muitos vídeos como este. E muitas ideias legais estarei passando para vocês. Ah, e não se esqueça, ative o sininho para não perder nenhum vídeo do nosso canal. Fique com Deus. Tchau, meus amigos, minhas amigas, e até o próximo vídeo.